Oi meninas, oi meninos! No vídeo de hoje a gente vai brincar de troca. E a gente tem algumas trocas bem boas. Eu posso começar? Pode. Eu começo trocando esse copo de coroinha e esse daqui, ó. Ele é super bom. Quer testar? Não. Eu já testei, mas eu vou testar de novo. É bem bom. E o caranguejo já sei aqui. Ei. Então, eu vou colocar. Deixa eu ver. Um dinossauro e bonito. Eu até que gostei, então aceito. Eu já peguei. Pode pegar. Eu gostei bastante. Olha, isso aqui é pra não ficar se confundir, vamos separar as coisas que você vai me dar. Eu te dou esse copo aqui da minha. Olha, é bem bom o barulhinho. Eu vou te colocar esse pote aqui de borboleta. O meu, esse da Minnie é raro. Então, recuso. Então também tem porque o meu, ele tem dois lados bons. Então, eu coloquei esse pote aqui de arco-íris, que é bem bom. Ele é de nuvem, só é de arco-íris. Acho que já tá mal. Será? Tabuleiro? Sim, vou aceitar. Eu não coloquei ainda. Eu não sei. Acho que eu não vou colocar. Acho que eu vou colocar. Eu posso não é uma coisa muito, né? Mas já tô colocando. É muito longe pra mim. Tá bom, eu vou ver aqui uma coisa diferente. Como eu crio pockets, vários tipos de coisas, pockets, essas coisas. Eu vou te dar esse daqui que é super bonito, olha aqui. Eu que fiz. Eu não tinha visto esse daí. É muito bom. Tá, não pode. Ai, não pode. Mais ou menos mais 10, pô. Só que é boa. Pessoal, eu vou dar esse daqui que é super bom, ó. Esse pocket. E como que a Sofia não gosta muito daquela troca primeira, então eu vou dar esse pocket de arco-íris e esse também, que também é bom. Esse. E mais. Legal, eu acho que eu vou colocar 3 coisas que eu vou começar a usar. Mais essa coisa e mais. Cadê? Vai fazer. O quê? Ah, tá, já sei. E esse pocket aqui, pessoal, não é tão bom, ó. Pelo visto. Então, eu vou tirar esse daí. Se você tirar, eu vou recusar. Aceito. Esse daí eu amo montar. Ai, só que eu vou querer um tudo. Pra montar, eu amo montar. Então, eu amo esse aqui de bebê, não sei se ele entendeu. Só que esse aqui, eu sempre se estresso com esse aqui. Eu nunca consegui montar de volta. É impossível. Para as crianças é impossível. Voltando, que eu nunca vou conseguir voltar ao normal, porque ele... Olha, só que eu pintar ele todo de uma cor daí ia ficar mais fácil. Tá, vai. Então, olha esse copo de até que é bom, gente. Esses dois aqui, ó, é os 2 pockets de tricô, olha que bom. E esse daqui eu acho que é o melhor, porque olha aqui, é colorido. Tá bom. Não faz barulho, só que é bom. Tá passando uma folha lá atrás. Folha. A folha. Esse aqui, que eu amo barulhinho. Eu tenho certeza que ela vai ajudar.
barulhinho disso daí. Mas... Nossa, me deu recurso. Porque eu quero tirar isso tudo. Olha o que eu vou dar. Então, por favor, desejem um copo de alguma coisa. Tô desejando pra ela dar. Meu copo tinha muito precioso com uma coisa só. Eu posso dar mais? Mas acho que não vou fazer mais. Gente, eu tô recusando, tá? É só que eu aqui tá na fita. Tá. Deixa eu ver. Nem sabe porque eu tenho essas coisas comigo. Eu ainda deixo isso aqui. É um óculos. Mas um óculos faz o quê? Só coloca pra tirar. Tá. Agora você vai ter que arrasar nessas coisas que eu vou colocar, porque é super boa. Mas eu já te dei. Então, só pode dar de volta? Então, eu vou pensar em coisas. Tá na hora, gente. Ó, aqui tá os dados. Isso. Eu aceito. Ou você quer? Você não quer mais? Eu queria muito esse pop. Por causa que, olha, gente, eu fiquei com um pop super bom, mas esses pops tudo. Mas, eu não sei, mas o pessoal não faz barulho. É por causa que esse tá no lado ruim. O lado bom é melhor. Entendeu? Ah, tá. Só que as bolinhas são pequenas. Parece muito pequeno, daí demora meia hora. Eu se estresso todas as vezes. Tá. Ai, gente, eu amei minha troca. Tá, deixa eu ver o que eu vou fazer. E valeu a pena. Ah, ainda vai continuar apertando. Ah, já espera. Tá, o que você vai dar? A pizza, eu vou ainda tentar ir na pizza. Eu acho que pra você gostar, deixa eu colocar aqui que não vai conseguir. Eu coloquei os dados ali. Agora eu vou perder os dados de tanta coisa que tem aqui. Olha, esse daqui eu acho que a Sofia vai gostar. Eu só não sei onde tá a bolinha no meio das coisas. Depois eu te dou a bolinha. É o Patolino, ele joga bola. E eu não sei onde tá a bola. Eu quero ver o que ele faz. Ela vai pedir mais. Que eu... É outra coisa, porque não tô encontrando a bola aqui. Esse aqui que eu não... Eu vou tirar porque esse aqui eu não consigo completar. É, mas só que eu amo isso daí de mexer. Faz tipo, é desesperatório. É bom? Só que às vezes trava um pouco. Eu amo esse barulhinho também. Então, acho que tá na hora de começar. Poxa, eu não vou dar mais forte. Era pra ela puxar. Essa minha doida. Eu quero, posso testar? É só pra tu andar, é só um... Só que eu posso testar? Ó, gente. Pode testar o brinquedo. A gente pensou que era legal, ela andava sozinha, mas só que eu amo. Era pra ela puxar, ela levar um susto e sair correndo. Mas de droga que não deu. Que minhoca mais sem graça. Mas eu gosto dela. Ela não faz nada. Tem que puxar no fiozinho. Ah, a gente... Você lembra, produção? A gente comprou isso aqui, é mal legal. Vocês compraram? Quanto que foi? Não sei. Foi baratinho, só sei disso. Eu não gostei muito desse tabuleiro. Vamos fazer... Olha, depois vamos fazer a brincadeira do tabuleiro. Vamos... Já que a gente tá aqui, coloca lá pra dentro e vamos fazer o jogo do tabuleiro. Só deixa eu tirar todas as bolinhas. Pode ir conversando com o pessoal que eu vou ajeitando as bolinhas. Pessoal, a gente nem disse. Se inscreve aqui no canal e deixa seu like. Não sei porque eu disse assim. Eu tô tirando todas as bolinhas. Deixa no lado bom. Esse daqui, ó, é o ponto. Então, ó, não, Sofia. Não, mas aqui é o ponto, Duda. Esse é o ponto.
coisa super boa. Ai, cadê meus pop? Você me deu todos. Você pode me dar, você pode colocar um pop que eu te dou uma coisa bem boa. Tá. Eu quero muito aquele. Como é que é o nome? Que tu ia colocar, mas perdeu a bola no osso. Oi, tchau meninas! Tchau menino! Se inscreve aqui no canal e dá seu like. Eu falei no mesmo vídeo isso.